essa chuva aqui não para. Rapaz, eu já tô aqui há... Já tô aqui há 8 dias e essa chuva não para. Para um dia, meia hora e volta tudo de novo. E a previsão tá que vai demorar. Ô, rapaz, o que, que você tá fazendo aí hoje? Então, Chico, uma moça veio aí e falou assim, ah, eu queria que você fizesse um pilão. Aí eu tinha mostrado aquela madeira pra você que eu achei bonita. Uhum. Aí eu falei, eu vou fazer desse pilão aqui. Essa madeira. Essa madeira. Que madeira é essa mesmo, você falou? Essa aqui é a garapeira. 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 E esses rachos aí dela não isso faz... aí é pra deixar mais bonito, né? Ah, é, legal. Porque na verdade, aqui é a parte do pé. Então, o mais importante é o quê? É a parte vai... do copo ali, né? Do de copo, cima, né? Onde vai ser o pilão, na verdade, né? Então, essa parte aqui tá boa. Eu tô desbastando aqui pra você ver aqui, ó. E vai ser um mini pilão pequeno. Vai ser um mini pilão. É. Eu já adiantei até aqui, ó. A mão do pilão, que vai ser essa aqui, ó. É a mesma madeira, uhum. Garapeira. Você vê que ela tem um desenho diferente. Bonita, ó. Né? Né? O que é que eu vou fazer? Eu vou iniciar aqui. Eu dei uma preparada nessa aqui por enquanto. E depois eu volto pra cá. Eu vou fazer o pilão aí como me pediram no vídeo anterior. Ah, já pediram? Eu não vi. Perguntaram se eu fazia pilão. Uhum. Só que a pessoa que me pediu é lá do Goiás. Gente, queria um pilão. Só que eu também não sei o tamanho que ela quer, né? Essa pessoa. Bota. Já essa falou, não, eu quero um pilão pra mim. Como é que fala? Aqui fala socar. Socar um amendoim, uhum. Socar um café torrado, né? Então, lembrando disso, eu lembrei da minha avó. Uhum. Eu era moleque, ô Chico. E a minha avó, ela torrava café. Sim. Chegava o café pra ela cru, né? E aí o que é que ela fazia? Ela colocava uma chapa, eu não sei o que era aquilo, parecia uma lata, em cima do fogão. Uhum. E ali ela torrava o café. E saindo dali do torrador, que ela torrava, ficava bem pretinho o café, bem, bem bonito, cheiroso. Aí ela ia para um pilão assim no canto. Só que o pilão era aqueles grandão, cara. Feito a machado, né? Sei. O machado ou foice, eu não sei como é que fala. Rústico, né? Rústico, né? E eu nem imaginava em aprender a fazer isso. E eu vendo aqui, e eu falando sobre o pilão, eu lembrei da minha avó, que torrava. Uhum. E eu cheguei a tomar o café, só que o café é muito forte. O café era mais forte que ela forte, fazia? Não é que nem o café, eu acho que esses cafés de hoje aqui devem ter alguma coisa a mais pra amenizar. E eu não aguentava tomar aquele café. Tanto é que meu pai falava o quê? Vai tomar chá... Pra o café não estragar os dentes, ó, tanto é que eu tô assim, ó. Vai ver que é porque o café dela gostava de forte, né? Era, porque esse povo mais antigo gostava de café forte, né? Uhum. E até minha mãe também só gosta de café forte, às vezes eu não consigo tomar, tem que pôr um leite, um negócio pra amenizar. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou adiantar um pouquinho aqui pra tu ver como que é. Depois eu vou ter que cortar essa peça que é onde eu vou cavar ele. Pois é cavar, como é que você vai fazer pra cavar, hein, então, cara? Então, você vai ver eu fazendo aqui. É um processo, hein? Vou mostrar pra quem não sabe ou quem quer aprender, né? Eu dei uma adiantada, eu devia ter esperado, eu não sabia se você ia vir hoje, né? Não tem problema, mas aí eu vou adiantar aqui pra você ver mais ou menos como que é. Ô, Selvagem, quando a gente tava conversando aqui fora do vídeo, você me falou que essas madeiras mais pesadas, né, grandona, é meio perigoso, né, trabalhar com elas. É perigoso. Aí você tem que diminuir a velocidade do torno. Ah. Né? Porque ele não pode ter a velocidade que vem do motor. Sei. O motor ele já vem com a velocidade dele. É um cavalo, é 2 cavalos, é 3 cavalos, entendeu? O meu é 1 cavalo. Uhum. Mas eu posso aumentar a velocidade dele. De que maneira? Eu posso aumentar na polia do torno. E eu posso aumentar no inversor. Sei. Que é esse que eu tenho aqui. Que eu preferi pôr ele, por quê? Porque eu controlo a velocidade. Você me falou que uma vez teve. Que ele saiu pra fora, né? Pelo motor ser muito rápido, eu não consegui controlar. Então, o que aconteceu? Eu tava torneando. E aquilo ali deu um tranque e voou do torno assim. Quebrou o telhado. Era um telhado de Brasilite. Quebrou, o quê? Por minha sorte,
Ele girou, bateu na espera e passou por cima de mim. Passou aqui, ó. Você não foi na sua cara, não nem Não foi, nada. Mas a direção que vinha era pra bater na minha cara, no meu rosto, no meu peito. Caramba. Aí o que aconteceu? Ele bateu na espera e passou por cima de mim e quebrou a telha. Uhum. Isso lá no Seu João. O Seu João deve saber. Seu João é ali de Guarulhos. Sei. Marceneiro antigo. Gente boa demais também, viu? Eu gosto de ir lá conversar com ele, tomar um café com ele. Aprender ele... umas coisas, né? É, ele é daquele cara que fazia, sabe o quê? Aquele relógio de cuco. É mesmo? Ele fazia o relógio de cuco, ele fazia aqueles detalhezinhos. Uhum. Quem, na verdade, é aquilo que eu falo, quem ganha é o dono da empresa. Ele, tanto é que ele trabalhava em casa, a empresa falou, não, você pode trabalhar na sua casa, eu pago para você, eu vou te mandar as peças, você prepara e depois eu vou aí pegar. Então ele trabalhava em casa. Um artista ele. Ele era, como é que fala? É talhador. Talhador. A profissão dele é talhador. Porque ele não fazia só no torno, então. Na verdade, ele torno, ele faz muito pouca coisa. Agora, para fazer entalhe, em peça, aquelas... Formãozinho, goiva e tal. Goiva, isso mesmo. É. Eu cheguei a ver, a bancada dele é cheia de formão goiva. Uhum. E cada um com um desenho diferente, que faz um corte, faz um risco. E eu, às vezes eu vou lá, tanto é que eu cheguei a montar esse torno na casa dele. Mas ele tá vivo ainda? Tá, Seu João. Tá, e faz isso ainda, será? Mexe ele, com isso? Ele hoje ele é um faz tudo. Ah, faz mais que isso ainda. Mas ele, a pessoa chega com ferro queimado, ele conserta. Ah. A pessoa chega com a chapinha queimada, ele conserta. Chega com guarda-chuva, ah, é meio torto de um lado, torto do outro, ele vai lá e conserta, fica tudo bonitinho. Cara, e o Seu João é um faz tudo. Faz tudo. E o sujeito chega lá faltando parafuso, ele arruma o parafuso? Não. Ele manda ir na igreja. Ele manda vai. Ele na igreja. Manda pra igreja. Porque ele nem de igreja ele gosta de ir. Ele fala, não, mas vai na igreja. Vai na igreja, não é que não. Vai na igreja. Seu João é uma figura. Eu gosto dele. Gente boa. Eu cheguei lá, se você for um dia, na chegada você vai ver uma cobra que ele fez de madeira, um jacaré. Tem mais outro negócio, até aquele negócio que tem do Inca lá, não sei como é o nome daquilo lá. Carranca. Ah. Carranca desse tamanho assim, dá uns 2,5 metros mais ou menos de altura. Isso é pra proteger a casa dele, será? É, sei lá que é aquilo lá, mas é bonito de ver, é diferente. Bonito. É diferente. E ele é o quê? É paulistano, nordestino? Ele é pernambucano. Pernambucano, seu João. E tem muita coisa antiga, ele fazia até... Como é que fala? Moeda antiga, ele desenhava na madeira e ficava. Tá até hoje lá nas paredes dele, aquelas moedas do mesmo jeito que eram antigamente. Vou conversar com ele. Conversa com ele, faça favor, ver se ele aceita. Vou falar com ele. Eu já gostei dele já. Ele é gente boa. É. Gente boa. A esposa dele também, gente boa. Nossa, a família toda, né? Uhum. Gente boa é gente boa. Qualquer lugar do mundo é gente boa. Gente boa atrai gente boa, né? Atrai gente boa. É verdade. Bom, então tu vai dar mais pega aí? Isso, vou dar mais uma baixada aqui nele aqui, ó. Eu vou filmando aí. Vai filmando? Legal. Eu vou ver o que eu consigo fazer mais aqui. Selvagem, agora o desenho do pilão já tá pronto, né? Tá pronto. Esse aqui é o pilão garapeira. Com os frisozinhos, queimado. Queimado. Com esse detalhe aqui que é da própria madeira. Da própria madeira. Olha, né? Não sei se você consegue pegar aqui, ó, os desenhos dessa madeira consegue, aqui, ó. Consegue, dá pra ver sim. Aqui, ó. Mostra. Quando eu der uma lixa mais fina... Aparece mais? Aparece mais. Aí legal. Quando eu der um banho de seladora, aí... destaca mais ainda. E vai dar um banho de seladora no Vou final? Dar no final, só na parte de fora, na né? Na parte de fora, porque de fora. A de dentro vai lá para... Não, a de fora tem que ficar na madeira mesmo. A de dentro tem que ficar na madeira, é. A única coisa que eu vou dar lá é uma lixada boa. Isso, é. Cônica, que é pra... A mão caber pra direitinho, a mão de pilão, né? Caber direitinho, é isso aí. Então, o que você vai fazer agora? Agora eu vou tirar essa parte aqui.
E essa aqui também não. Essa aqui vai ficar, essa aqui vai ser a última. A última. É essa aqui é a que eu seguro na placa para cavar ele aqui. Né? Eu vou cavar aqui dentro. Agora eu vou cortar esse pedaço aqui. E agora eu quero ver a mágica que você vai fazer para cavar aí dentro. Isso, essa mágica é boa. É boa, né? E vou só dar mais uma lixada aqui para já deixar praticamente pronto. Porque quando eu terminar de fazer a cava lá dentro do pilão, e por fora ele já tá todo acabado, já tá no jeito, né? Eu vou dar umas lixadas, umas 3, 4 lixas aí, e eu passo para essa parte aqui. O mistério. O mistério. Como, legal. Como fazer o pilão, né? O oco do pilão, né? O oco do pilão. Legal. Você vai comendo ele aos poucos para não ter que cortar muito, é isso? É, não tem, isso aqui tem que ir aos poucos, né, Chico? É. Eu vou invertê-lo aqui para ficar mais seguro para mim, né? Ah, porque daí fica mais fácil você chegar aí, né? Isso. Senão você pode bater a mão ali, né? Na placa, né? Na placa. Então eu inverto aqui um pouco. Para sair da placa, né? É. Fica perigoso, né? Você vai comendo de modo a deixar só o miolinho para só serrar esse miolo. Isso, eu vou serrar ele agora e agora eu vou prender aqui na placa para... Ah, você vai inverter de novo? Não, do jeito que tá aqui agora. Do só jeito... que aí eu vou cortar isso aqui para sair e eu começar a comer a boca do pilão. Ah, a boca do pilão é aí? Aqui é a boca. Ah, tá, pensei que era esse, do outro lado. Esse aqui é o pé. Uhum. E agora eu vou serrar aqui. E vou já prender aqui na placa. Aí vai ficar mais... Mais seguro. Mais seguro. É isso aí, Chico. Vamos ver. Deixa eu já tô até adivinhando como é que você vai fazer isso aí. Me fala mais ou menos. Você vai apoiar a mão ali na espera e começar a comer aqui dentro, né? A ferramenta. É, a ferramenta. Isso. Isso aí é bom ter uns ajudantes às vezes, né? É. Pra segurar, né? Tem cara que trabalha fazendo pilão... Eles têm umas ferramentas que ele deixa essa parte e vai comendo aqui. No final ele vai e quebra. Ah, e já quebra tudo. É, eu prefiro ir na manha. E quebra e depois lá no fundo, como é que ele faz? Dá uma lixada? Ele chega a pôr isso aqui, vai afundando junto com a espera, né? Ah. E no final ele dá aquela boa lixada e vai ficar assim, ó. Não sei se você consegue ver aí, ó. Como? Os desenhos. Sim, dá pra ver o desenho. Tá vendo? Sim. Aí vai ficar bem lisinho por dentro também, a mesma coisa. Vai dar aparecer o desenho por dentro também. Ah, agora você prende mesmo, só não... É, agora é com força mesmo, com vontade. É. Porque tem que ficar firme, né? Tem que ficar firme, não pode nem piscar. Mas você vai encostar isso aqui, né, agora? Não. Não? Não. Ah. Aí é que tá. Aí é que tá o negócio. Aí é que eu vou... Você tá testando pra ver se ele tá firme. Já tô centrando ele. Ah, porque ele não tá centrado, é. Não, ele não... E como é que você vai perceber? O jeito mais fácil de centrar é isso aqui, ó. É, tem que ter uma manha aí, né? É, aqui, ó. Ah, você vê se ele tá pegando aí, né? Ó, o bichinho centrando. Aí, ó, praticamente centrado. Se eu tiver que tirar alguma coisa, é mínimo agora. Agora é só arrochar o nó. E na manhã, fazer uma, né, força de homem e deixar ele bem firme. Bem firme. Nossa, mas você dá uma e depois dá outra e... Hã? Você vai indo aos poucos? É, vai apertando, né? Até não vou entrar mais. Ficou quase centrado, né, Chico? Ó. Tá um pouquinho fora, não tá? Esse é o de menos. Esse é o de menos? É o de menos. Thank you.
Olha o desenho, gente. Que desenho lindo. Que eu te falei da madeira. Fica o desenho mesmo. E como é que você sabe que ele tá bem curvadinho assim? É só no tato mesmo? Você no tato você percebe. Passa a mão pra você ver aqui. Sim, mas na hora que você tá fazendo com a ferramenta... É, ele tá lisinho. Tá lisinho. Né, ainda tem um... Ainda você sente uns defeitinhos, mas mínimo. Ah, mas esse defeitinho aí... Faz parte. É, e com o tempo ele vai comendo, né? Sem Porque dúvida. A mão vai pisando aí. Ah, ficou muito legal. Ficou bonito, viu? Ficou, né? Vou lixar mais um pouco. Mais ainda? Vou. E esse aqui, quanto mais você lixa, mais ele fica bonito. Ah, você quer a boniteza apareça. É, eu gosto da coisa perfeita, né? Ô, Selvagem, eu vi você lixando. Eu lembrei que você devia usar uma máscara, né? Ah, sim. E, na verdade, essa madeira me faz até mal. Pois é, não, eu senti. Ela ardeu lá dentro. Nossa, rapaz, eu tenho hora aí que eu tô com uma... Tipo, gripe, me dá uma gripe. E por que você não tem a máscara? Tem aí. É costume, viu, de não querer usar. Falta de costume de usar. Falta de costume. Aí, Chicão. Tá por pouco. Falta pouco agora, né? Parece um cálice. Você vê como que é? O que é que você achou aí? Eu vou achar quando eu estiver pisando alguma coisa aí. Opa. Uma paçoquinha de carne. Olha lá, olha lá. É o espirro. Ô, seu Vário, você falou de pisar o café aí, né? Pra fazer o pó, né? Mas não. E pra canjica, não pisava o milho aí também? Não, na verdade a canjica. Vocês não faziam. A canjica pra nós lá é diferente daqui. Aqui canjica, lá nós chama de manguzá. Então, o milho para fazer o manguzá? Ele já vem pronto, é um milho diferente. Ah, vocês não faziam em casa, não? Não, já é um milho próprio para isso. Vocês tinham que tirar o coração dele, né? Na verdade, eu não sei, esse milho... Eu acho que é um milho sem coração. Será? É, se você olhar ele não tem o coração. É, então deve ser diferente assim. Ou... Eu pensei que vocês tiravam... Ou é plantado daquele jeito, sei lá. Mas o que vocês usavam mais o pilão, você lembra? Era café? Mais pra café. Café. É. Paçoca de amendoim vocês não faziam? Não, eu já vi quem fez, né? Quem fazia isso aí, eu cheguei até a ver. Lá no, nas Alagoas? Lá, é. Até pra pôr no próprio manguzá, que aqui chama de canjica, né? É. Pra dar mais gosto. E é gostoso mesmo com amendoim, com amendoim. É gostoso, eu já comi. Só que eu vou te falar, igual da minha avó... Ah, mas é assim, né? Igual de mãe, vó não tem, né? É, rapaz, o da minha avó era especial. E ela ia acrescentando aquele... Não é tempero, é um leite de coco, é um açúcar, é um creme de leite, um leite condensado. Vai ficando cada vez mais gostoso. Nossa, é bom. A minha mãe faz lá em casa. Tu tá falando do manguzá. Do manguzá, que aqui chama de canjica. Aham. Uhum. Você fala manguzá. Manguzá. Lá em Alagoas chama... Em Alagoas e Pernambuco é manguzá. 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 Até manguzá. Aqui no... Digamos aqui... Ah, não. Só os nordestinos que chamam assim. Só os nordestinos que chamam isso aí mesmo. É. E agora eu vou desenhar aqui a mão, né? Então, eu ia te perguntar. Quando você vai fazer isso aí, você tem a ideia... Do desenho na sua cabeça? Tem ideia. Mas assim, no caminho vai modificando alguma posso coisa. Posso modificar aqui, ó. Que nem aqui, ó. Eu posso mudar um desenho, mas a mão de pilão é... É a mão de pilão. É a mão de pilão que eu já vi quando eu era pequeno, já vi agora depois de grande. Uhum. Então, eu vou fazer ela aqui, para que ela dê certinho aqui. Ela vai ter uma altura aqui... Mais ou menos 25, 30 centímetros, mais ou menos de tamanho. Que é pra esse tipo de pilão. Pra fora, né? Pra fora, vai ter o pegador bem legal. E ela é igual dos dois lados, não? Isso, vai ter... Você pode usar dos tanto dois lados. De um lado quanto do outro. Isso. Vai ter o... Eu não falo, não sei como é que fala. É a mão, né? A gente chama mão de pilão. É mão. É mão, né? É. Então, eu vou... Mas, seu Vargas, última pergunta, vai, que eu sou perguntador. Não, eu gosto que pergunte também, porque eu também sou igual. Eu gosto de perguntar, quando eu tenho dúvida... Vamos perguntar. Lá em Alagoas, você era... Talvez você nunca se interessou de saber qual era a madeira que era feito o pilão. O pilão era feito de lá. Lá, sim. O que eu vi lá é daquela madeira que eu te falei, sucupira.
Nossa, pesadaço. É pesado, mas tem que ser pesado. O pilão tem que ser madeira maciça. É, ele tem que aguentar o tranco, tem né? Tem que aguentar o tranco. Imagina você tá batendo um negócio numa madeira fofa. É. O milho, o café, é capaz de entrar dentro de uma madeira. Sim, sim. Então, quando é dura, é pau com pau batendo ali, ou quebra ou quebra. Ou quebra ou quebra. É desse jeito lá. Então era sucupira. Sucupira, eu vi muito de sucupira. Mas você viu fazer, não viu? Não vi, eu não vi. Porque... Tanto é que eu era moleque, a minha avó tinha um pilão no sítio, ela morava no sítio e torrava o café. Então quando eu ia lá, eu via, era uma tarde toda praticamente para fazer isso. Pra torrar o café. Depois não podia nem tomar banho, tinha que esperar não sei quantas horas para tomar banho, por causa do calor, do fogo, do café e tal. Era aquele... Mas até vocês tinham que esperar? Nós, como era moleque, nós não estávamos nem aí, né? Ela deixava nós correr para um lado, correr para outro. É. Mas na hora de tomar o café, ó, era muito forte. Eu não aguentava, não. Só ela que gostava daquele café. Só ela que gostava. Só ela. Acho que ela punha pouco açúcar também, será que não era, não? Eu creio que sim, viu? É. Eu creio que sim. Não era só a forteza, né? Nada. Eu acho que, na verdade, o café era torrado daquele jeito. Torrava na lata, ia pro pilão. E tu não via ela botar açúcar no café? Eu acho que só na hora que ela ia tomar o café. Ia tomar, né? Porque tem gente que coloca na hora de eu já vi gente tomar puro sem açúcar. Nossa, um amigo meu experimentou e falou, ah, é gostoso, mas eu não costumo não. É. Eu gosto de açúcar. E nós não tomamos chá agora aí? Açúcar, né? Eu estranhei que tinha açúcar. Mas é isso, vamos fazer a mão? Vamos não, você que vai fazer, eu vou filmar só. Tá, vai lá, vai lá. Agora era bom ter uma morcinha de madeira, né? Na verdade eu tenho. Vou te mostrar ela, tá? Olha ela aqui, ó. Ah, ela tá aqui. Tem aqui, Chicão. Tá escondida. Tá escondida. O olho do leigo nem vê, né? Você vê? Mas na verdade nem precisa, Chicão. Não? Eu uso essa de ferro aqui, é mais rápido. Ó. Prendo tudo aqui, ó. Ah, tá. Verdade. Aqui eu já... Um pouco de cabeça, né? Isso, na verdade, eu queria só te mostrar lá. Sim. Olha aquilo que eu te falei. Oi, ele encaixa direitinho. Encaixa direitinho. Agora eu vou dar um acabamento final. É isso, Chicão. Legal. Deixa eu sentir ele. Nossa, ficou bem gostoso de pegar mesmo. É, porque a pegada é isso aqui, ó. É, ficou legal. Então, tem que ficar numa posição que não pode ser muito fino. Tem que ficar na posição certa pra você, ó. Tiver de... E aí, o que, que nós vamos pisar aí, ô Selvagem? Ah, vamos ver se a mulher faz uma canjica. A mulher faz? E põe um amendoim pisado em cima, vai ficar gostoso, né? Legal. E eu vou só terminar agora aqui. Uhum. Pra nós ver o que é que vai dar depois. Vamos ver. Ô, falar em que vai dar depois, ô Selvagem? Ah. Eu tô vendo que você tá gostando dessa história de fazer vídeo, né? Bom, eu gostei. Qual que vai ser o próximo capítulo? Capítulo? É. Mas tem que falar agora? Não, mas pode ser surpresa, você... né? É, mas às vezes você já tinha na cabeça alguma coisa. Deixa eu ver. O pilão eu gostei, porque o pilão é uma coisa que... O pilão é útil, né? O pilão é útil, todo mundo conhece. É, todo mundo conhece. É que então, a mulherada tinha me pedido um pilão. É. Tanto nos vídeos que me mandaram como é que foi, os comentários, perguntaram se eu fazia pilão. Eu vou confessar pra você. Eu já fiz pilão, mas desse tamanho é o primeiro. Eu fazia pilão pequeno para mascar alho, tempero. Ah, tá. Esse é o primeiro que você tá fazendo grande. Nesse tamanho, eu consigo fazer até maior.
É, mas cada um vai ter sua. Seu tempo, vamos dizer assim, né? Tempo e peculiaridade, né? Isso. Às vezes um grande você vai ter que segurar de um jeito, porque a madeira é pesada e tal. Eu vou dar um acabamento aqui. Dá uma grosada, né? Grosada. Agora aqui eu ponho a lixa. A cada hora que eu olho aqui pra cima eu vejo uma coisa, ó. Isso aqui, né, é um macete daqueles dias. É, era de bater em cana. Ah, isso aqui é de bater em cana? Era, pra entrar no moinho. Ah, olha só. Isso aqui tem cara de que sei qual madeira, não sei. Essa aí eu acho que é a... É madeira pesada isso, né? É, canela preta. Canela preta, pode canela ser, porque preta. É pesado pra caramba, bicho. É canela preta. Canela preta é uma madeira que não se acha mais. Eu fui ali em São Francisco. O cara falou que o rapaz tinha uma prancha lá de... Acho que era canela preta. Eu ia até comprar. Comprar? Tem pra vender isso? Os caras tiram na mata, no rio. Ah, de tira caído, né? É, de, já caída, envelhecido. É. E traz, mas eu não gostei não do que eu vi lá. É uma prancha sim, mas para o que eu queria não servia não. Não. Eu queria para pôr aqui, nessa bancada. E uma, me pediu cara ainda, né? Ah, lógico, canela preta aqui. Pronto, selvagem? Pronto. Beleza. É isso aí. Beleza. Selvagem, obrigado. Começamos e terminamos. É. É isso. Aqui, ó. Pilão. Só falta entrar em ação. Só falta entrar em ação. Vou terminar agora aqui, cortar o final dele. Ah, é. Tem que cortar a parte de baixo, né? E tá pronto. Pronto aqui só falta passar a seladora. Dá uma mão de lixa e pronto. Aqui dentro eu não passo nada. Aqui fica do jeito que tá. Se tu fosse vender um pilão desse hoje, ia vender por quanto? Você viu o trabalho que deu? Vi. A madeira. Madeira. Aí as pessoas acham que é fácil. Se eu pedir R$400 aqui, o cara ainda acha caro, mas não sabe o trabalho que dá e o risco que é. Uhum. A verdade é essa, né? Só que quem conhece e valoriza o trabalho do artesão, ou marceneiro, ou carpinteiro, que seja, paga o preço. É. Agora, quem acha caro é que não tá nem aí pra nada, não conhece. Que quer comprar coisa que é industrial, né? É, industrial você até acha, de ferro, um torno mecânico, faz isso aí facinho. Quero ver fazer manual, que nem eu faço. Cortando, peça por peça, desenhando. Tá quase igual a mão do pilão, ó. Eu fiz diferente um pouquinho pra não ficar igual, né? Mas é isso. Selvagem, até a próxima então. Se Deus quiser. Vai lá, Chicão. E o próximo é surpresa, hein? Surpresa. Aí sim. Vai com Deus.